cidade, a tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Os céus se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam. Pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam, pra dizer que tu és o rei. Dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Yeah.
capazes de orarmos em concordância. O resultado é que podemos desligar toda a opressão do diabo sobre as vidas e ligarmos a salvação delas no mundo espiritual. O Senhor nos deu armas poderosas e precisamos lançar mão delas em oração. As armas com as quais lutamos não são humanas. Pelo contrário, são poderosas em Deus para destruir fortalezas. Destruímos argumentos e toda a pretensão que se levanta contra o conhecimento de Deus. E levamos cativo a todo pensamento para torná-lo obediente a Deus. Esses versículos mostram o poder sobrenatural das armas espirituais. Precisamos orar para que tudo isso seja alcançado das pessoas pelas quais temos cuidado. Creia que as obras do inimigo serão destruídas. Os crentes, em todo lugar, têm um coração pelos perdidos ou pelos amados que caíram na fé. Porém, estão orando num espírito de medo em vez de fé. Precisamos de esclarecimento sobre como orar. Precisamos de direção sobre o que orar e uma promessa ou palavra de Deus na qual possamos apoiar nossa fé. Louvado seja Deus, Ele nos deu essas provisões. A base da redenção é o fundamento sólido nas nossas orações. Na realidade, a redenção de Cristo comprou todos os seres humanos. Poderíamos dizer que cada pessoa é, na realidade, um bem comprado por Deus, mesmo sendo mantido em cativeiro pelo inimigo. Precisamos, por intermédio da oração de fé, reivindicar e tomar posse para Deus, em nome do nosso Senhor Jesus, aquilo que é dele por direito. Isso só pode ser feito com base na redenção. Essa conclusão não implica que, pelo fato de todas as pessoas terem sido compradas por Deus pela redenção, automaticamente elas sejam salvas. Elas precisam crer e aceitar o Evangelho pessoalmente. Nossa intercessão as capacita a fazer isso. Orar em nome do Senhor Jesus é pedir por ou reivindicar as coisas que o sangue de Jesus nos assegurou. Cada indivíduo pelo qual oramos deve ser mencionado pelo nome com propriedade comprada por Deus no nome do nosso Senhor. Jesus, quando mandou os discípulos evangelizarem, ele mandou de dois em dois. Para não ir sozinho. Quando você for fazer um conselho, dar um conselho a alguém, para uma outra pessoa do seu lado, você está levando testemunha para aquilo que seu irmão, se ele não aceitou aquilo que você falou, com ele, não sirva de julgo contra você. Entendeu? Por exemplo, eu vou dar um conselho para o Luiz. Eu sozinho, aquilo que eu falar para o Luiz, ele pode usar contra mim. Agora, se eu levar o Alexandre, já muda. Ele não vai poder aumentar nada daquilo que eu falei. E nem distorcer como eu falei, porque eu tenho testemunha. Mas quando você vai levar, por exemplo, você vai levar qualquer um como testemunha? Pessoas que estão andando junto de você, que têm a mesma visão, têm o mesmo seguimento. De quebrar esse tipo de pessoa. Bom, assim precisamos entrar na batalha espiritual para amarrar o valente e lhe saquear os bens. O valente é o inimigo e as armas são o tesouro que ele tenta manter. Antes que possamos conquistar algo no mundo visível, precisamos conquistar no mundo espiritual.